Você sonhou com o presidente Jair Bolsonaro? Teve uma pessoa que sonhou e compartilhou conosco. Diz o seguinte: eu sonhei que o presidente chegava de viagem e pegava um carro branco junto com sua filha Laurinha e ele iria embora. Daí eu perguntei: o presidente embora para onde? Daí a pessoa me retornou dizendo o seguinte: ele pegava um carro branco e estava junto com a Laurinha. No carro parecia que iria para casa. Outra coisa. Eu estava no sonho e ele não falava comigo. Seus seguranças pareciam que estavam desarmados e deixavam eu me aproximar do presidente, mas o presidente me ignorava. Então, na verdade, é claro que você é uma pessoa que você deve ter um alto grau de empatia pelo presidente. Até tem um vídeo onde eu falo que quando o grau de empatia é bastante acentuado, você pode até ver o que que a pessoa com a qual você tem uma ligação astral está fazendo e como ela está fazendo as coisas delas, tá? Nada nesse cosmos é secreto. No cosmos, o segredo não existe. E a ligação astral entre dois semelhantes permite que um veja informações do outro, tá? No caso, você está vendo a situação do presidente. Então ele é um sonho ilustrativo, mas o que você está vendo ali? O presidente Jair Bolsonaro, ele gosta de acenar para o povo, de estar no meio do povo, etc. É uma pessoa muito simpática, muito dada ao público, mas no sonho ele ignorou você. Então é porque ele está chateado nesse momento. Ele está sem entender lapsos que aconteceram com ele, inclusive. Até tem um vídeo na internet onde ele aparece chorando. Então, não é que ele está ignorando você, especificamente a sua pessoa no plano astral. Porque muitas vezes nós entramos no plano astral para nos desculpar com outra pessoa. Ou para falar algo para ela que a gente precisa falar. E nesse caso, você teve um contato astral com ele, mas você não teve sucesso. Mas isso ali, o que está acontecendo com a psique do Jair Bolsonaro. Ele está num estado hipnótico, tá? O subconsciente dele encontra-se hipnotizado. Alguma pessoa hipnotizou ele, é por isso que ele chora. Ele tem uma programação para fracassar quando vai dar respostas, tá? E pessoas, quando eu me refiro aqui no meu canal, quando eu falar de pessoas, eu sempre vou estar falando de pessoas carnais como nós, pessoas extraterrestres como nós, espíritos, pessoas invisíveis, pessoas etc., porque a criação é vasta, a infinitude é a marca do nosso Criador e ele fez infinitos tipos de pessoa, tá? Então, uma dessas pessoas hipnotizou o presidente Jair Bolsonaro e ele não sabe disso. E ele tem uma programação no subconsciente que é para ele chorar em determinados momentos. Então, com certeza, uma crise de choro que ele teve em público ali, que aparece no YouTube, com certeza aquela não é a primeira crise que ele tem. Só porque não se trata do sentimental, do mental habitual dele, esse tipo de emoção. É porque tem uma programação neurolinguística lá bem feita e ele precisa tirar isso dele. Porque essas crises de choros, elas estão programadas para vir em momentos culminantes, em pontos cruciais da vida dele, inclusive nos pontos cruciais ligados à política. Então, enquanto eu tiver essa psique ali acometida por essa hipnose, a tendência dele é a de fracassar. Então, não se espante, prezado internauta, ele não deu atenção para você, mas é porque ele está no estado, além de ele estar no estado hipnótico, negativo, ele está também passando por um momento muito difícil, né, onde ele precisa escolher o que que vai fazer e como vai proceder daqui para frente. Então, para ele não está sendo fácil, tá? E a desatenção dele é em virtude de ele estar um pouco chateado, mas é esse estado ali que é emocional que ele está tendo é fruto de hipnose que foi lançada de uma forma ou de outra por alguma pessoa
no subconsciente de Jair Bolsonaro. Prezado internauta, eu tenho a playlist Sonhos com o Presidente. Aqui, eu vou deixar aqui no card deste vídeo. Sonhos com políticos, eu também tenho, vou deixar no card. Dê uma olhada, porque pode vir a somar positivamente na busca pelo aumento do seu saber. Deixe o seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue o bem. Eu terei o maior prazer em interagir com você. Ou mande-me nos comentários o que você quiser me falar e bote um sorriso largo no seu rosto. Porque se você chegou ao meu canal, isso quer dizer que vocês são os sonhadores mais amados do cosmos. Porque o meu trabalho eu faço com muito amor e também porque aqui no meu canal eu prospecto bem para todos e não todo poderoso só para mim. Muita gratidão, ó, por assistir aos meus vídeos.